Uma ótima sexta-feira para você. Está no ar o programa Minha Fé em Ação e aqui é o espaço onde nós compartilharemos com você assuntos relacionados à fé, à espiritualidade e ainda sobre a vida com Deus. Bom, para nos auxiliar em relação a este assunto, o nosso convidado e também nosso parceiro aqui do Jornal e TV Bom Dia, o pastor César Anacleto, da Igreja Apostólica Monte Sinai, aqui de Erechim. Uma boa noite para você, pastor. É muito bom tê-lo novamente aqui conosco no programa Minha Fé em Ação. Boa noite, Tayane. Boa noite a todos que estão me assistindo. Eu quero convidar você hoje ficar ligadinho aí, que nós vamos falar alguns assuntos de muita importância que você vai amar, conhecer e saber. E também hoje, né, Tayane, nós vamos ter sorteios aqui, né? Sorteio de uma cesta é, de chocolates no valor de 250 a 300 reais. É uma. Opa, é uma baita de uma cesta, né? e também teremos mais alguns sorteios aqui de alguns brindes de alguns patrocinadores é, lá da igreja que vai ser muito interessante então você aí fique ligadinho você pode concorrer a uma cesta dessa e mais nós vamos falar mais coisas porque vai ter mais sorteios durante esse mês de dezembro de, de novembro é, para gratificar o pessoal que está sempre online sempre compartilhando né os nossos amigos aí que estão sempre dando a força, essa força para a igreja então hoje nós vamos Uh, levar algo muito interessante para você. Exatamente, né? Como o pastor falou, né? hoje teremos sorteio aqui no programa Minha Fé em Ação. Então você fique ligadinho aqui em toda a programação, faça a sua participação, uh, diga para nós de onde você está nos assistindo, marque as pessoas nos comentários compartilha essa live e também participe aqui conosco, porque hoje o assunto é muito interessante. O nosso assunto de hoje é sobre a vida de João Batista. Provavelmente você já deve ter ouvido falar desse nome, é um nome muito popular, uh, cristão, né, que nós conhecemos aí ao longo da história, mas muitas pessoas, né, pastor? Sim. Não sabem quem foi João Batista. E essa pergunta que eu lhe faço, né, por onde nós podemos começar? a conhecer João Batista, Sim. quem foi ele? Na verdade, Tayane, João Batista, para quem não sabe, João Batista, ele foi, além de tudo, João Batista, ele foi é, primo de Jesus, e depois ele foi pastor de Jesus, e João Batista foi filho de um sacerdote. Né? Eu quero convidar todos que estão me assistindo, para nós responder essa pergunta biblicamente. É, está no livro de Lucas, capítulo 1, versículo 5, diz assim, nos dias de Herodes o rei da Judéia, houve um sacerdote chamado Zacarias, no turno de Abiás. a sua mulher era, da, era das filhas de Arão, se chamava Isabel, ambos eram justos diante de Deus, vivendo irrepreensivelmente em todos os preceitos e mandamentos do Senhor, então tinha, não tinham um filho, porque Isabel era estéril e sendo de dias avançado, a mãe de Zacarias, e você continua lendo, né, versículo 8 em diante, a mãe de... De João Batista, é, ela era esposa de Zacarias, Zacarias, pai de João Batista, era um sacerdote. O que, que, era, o que, que é um sacerdote? Um sacerdote é alguém que é, é justo, reto diante de Deus, alguém que foi escolhido, alguém que foi formado, está lá no templo, né, fazendo aquilo que Deus determinou. Tanto que no versículo 8 diz assim: ora, aconteceu que exercendo ele diante de Deus o sacerdote, na ordem do seu turno, coube-lhe impor em sorte, segundo o costume sacerdotal, entrar no santuário do Senhor para queimar incenso. Durante esse tempo, toda a multidão do povo estava para lado de fora, e apareceu um anjo para uh, o pai de, de João Batista Zacarias, e falou para Zacarias que ele teria um filho, né? e ele duvidou. Né, duvidou que a sua esposa era de dias avançada, a Bíblia diz. E o anjo falou para ele que ele não ia falar até que a esposa dele não desse luz. Né? Então, logo depois, a esposa ficou grávida e nasceu. João Batista. E quem foi João Batista? Para quem não sabe, Taiane, João Batista foi um grande sacerdote, porque ele vinha de uma linhagem de sacerdotal uh, da mãe dele, do, do pai. A mãe era filha de Arão, né, do tempo de Moisés, e o pai também era sacerdote. Ele era um sacerdote, ele era um pastor. Ele vinha de uma linhagem pastoral, e ele se tornou pastor de Jesus. Mais adiante, você vai entender. Então, quem foi João Batista? João Batista foi um grande pastor, foi um grande viado de Deus, um grande sacerdote de Deus, que fala muito na Bíblia. E a Bíblia diz que nascido de mulher é um dos maiores, é o maior profeta tá? que já pisou na terra. Então João Batista era de uma linhagem sacerdotal, uma linhagem pura de sacerdotes, filho de Zacarias, e foi pastor de Jesus, que nós vamos falar daqui a pouquinho mais aí. Olha só, pastor, algo que chama a atenção nessa explicação é o fato de que, antigamente, muitas mulheres, assim, nós vemos a história na Bíblia, elas não podiam ter filhos, Sim. né? Uhum. Essa, esse é um dos exemplos também, a própria Sara da Bíblia, ela não podia ter filhos, e aí também aconteceu dela ter, Sim. né? Uh, e naquela época, Deus usava muito anjos para falar com as mulheres, né? Inclusive, é, na... Na, na, para Jesus vir, também foi um Sim. anjo né? que deu o recado, isso era muito comum naquela isso. época. Era muito comum pelo quê? Pelo seguinte, porque nós não vivíamos na graça, nós vivíamos na lei, né? Nós vivíamos no tempo da lei, e no tempo da lei o homem era impossível, Jesus não tinha vindo ainda, e o que acontece? Antes de Jesus vir, nós vivíamos no tempo da lei, no tempo da escravidão, do pecado. pós Jesus vir, Jesus trouxe a graça, né? aí interrompeu a vinda dos anjos, porque a vinda, toda a aparência de anjos. É, para as pessoas, é, para Deus aquilo era uma catástrofe. Porque quando se aparecia um anjo é, para falar com o povo de Deus, era porque o povo de Deus não poderia carregar Deus dentro de si. Olha só, é. então precisava mandar. Mandar um anjo, um mensageiro, para falar, pra falar com, um exemplo, com a Tayane. Por quê? Porque naquele hum. tempo não existia. O pecado, a lei do pecado era muito severa, morria muita gente naquela época, né? Então, o povo não tinha a graça, não tinha o perdão. Naquele tempo, só encobria os pecados antes da vinda de Jesus. veja o quanto Jesus é bom, né? Há relatos também que as pessoas, elas, ter, elas tinham que fazer sacrifícios para ser perdoadas, né? Exatamente. Na verdade, não era nem para ser perdoada, era só para cobrir, encobrir os pecados. Para Deus esquecer aquilo, né? E não era perdoado, era encoberto e Deus... Fazia vista grossa. Não existia perdão, é, então. No não caso. existia perdão. É, na verdade, aquilo ia acumulando né? tanto que é, pessoas morriam apedrejadas, pessoas eram executadas. Era violento, o, era violento o que acontecia com as pessoas que viviam no pecado. Um exemplo: aquela menina, aquela moça que foi pegada, aquela prostituta, ela foi pegada em adultério e ela foi levada até Jesus porque eles queriam que Jesus apedrejasse ela. Era, a morte de uma pessoa que adulterava era a morte por apedrejamento esse era o castigo né? diante da autoridade dos homens e da autoridade de Deus né? era apedrejamento morte por apedrejamento então Jesus veio e Jesus nos deu a segunda chance de nós se nós errarmos, se arrepender mudar de vida e andar com Jesus e carregar a essência de Jesus então Jesus é maravilhoso né então antes os anjos apareciam para as pessoas porque as pessoas não conseguiam ter contato com Deus. É? Então é muito forte isso. Essa é uma aula que é bem interessante nós falar aqui, talvez no próximo programa, que as pessoas vão entender. E, e vou dizer para você, existe dois lados de anjo também, né? que está lá no livro de Apocalipse. Existem os anjos que caíram com Lúcifer que se tornaram demônios, está escrito, e existe os anjos de luz. Então é muito interessante nós falar isso na próxima. Talvez na próxima, no próximo programa aqui, Tayane. Realmente é muito interessante porque essa vida espiritual, como a gente fala, é um outro mundo, digamos é um assim, outro né? Mundo. Mas para isso se tornar real, a pessoa ela também tem que acreditar e tem que ter fé. É. Que é o que a gente frisa né, em todos os programas. É, tem que ter fé, porque se você não tiver fé e não buscar Deus, Deus ele vai te respeitar. Deus é diferente do mal. O mal chega e entra. Deus não, Deus vai te respeitar. Deus é amor, Deus é justo, é justiça também, e a justiça te respeita até o ponto que é, Até o ponto que dá para ser respeitado, né? Então, Deus também te respeita, mas Deus permite às vezes nós colher o que nós plantamos, né? Olha só. E uma outra coisa também que chama a atenção em relação a João Batista e que nós estávamos comentando uhum. é que Jesus também tinha um pastor. É, João né? Batista. Nós temos a impressão de que Jesus, claro, ele é considerado também o, o nosso pastor, Exatamente. Né? Mas, assim, é pouco se para para pensar que Jesus também tinha um pastor, ou seja, alguém que instruía ele. Alguém ele que instruía, nada. alguém que batizou ele. Como que uma pessoa vai auto-se ah. batizar? Não, não existe, tem como, não né? tem como. Então, e quem batiza é só sacerdote. Só pastor. Sacerdote da linhagem real. Então, olha só o que, que diz em Mateus. Eu vou provar para todo mundo que está me assistindo que Jesus tinha um pastor e que Jesus se submeteu a todas as leis, Jesus, Jesus não descumpriu uma vírgula, olha só, o que, que diz Taiane no livro de Mateus, capítulo 3 versículo 13, por esse tempo dirigiu-se Jesus da Galileia para o Jordão, a fim de que João, olha só, a fim de que João batizasse, ele porém dissuadindo disse, eu que preciso ser batizado por ti. E tu vens a mim, João Batista disse. Mas Jesus, olha o que Jesus respondeu: Deixa por enquanto, porque assim convém cumprir toda a justiça. Então ele o admitiu e batizou Jesus. Saindo logo da água, eis que ele abriu os céus e viu o Espírito Santo descendo como pomba, vindo sobre ele. Olha, olha, que, olha que passagem maravilhosa. É, lá na igreja. É, eu, eu sou o que batizo. Em todas as igrejas são os pastores que batizam, né? Então, o que que acontece, Ana? É, quando é, uma pessoa quer aceitar Cristo, é, ela vem até o pastor, ela fala com o pastor, o pastor vai instruir ela e aí o pastor vai dar um curso sobre o batismo, sobre o que, que é aceitar Jesus, sobre o que, que é viver viver com Jesus. E o que, que acontece aí? Nós vamos para a parte do batismo, né? então só pastor pode batizar, e Jesus disse uma, uma palavra muito interessante para João Batista, é preciso que eu cumpra toda a justiça, porque se Jesus não se batiza, se Jesus não tem um pastor, não podia pregar. No caso, ele teve que seguir também todas as, digamos assim, as partes que, que as pessoas todas cristãs as têm. Todas as leis que, que nós seguimos hoje aqui. Porque pela lei de Deus e pela lei dos homens, nós somos obrigados a ter uma igreja, ter um pastor, e nós precisamos se batizar. Nós precisamos procurar um sacerdote para ser batizado. Porque o nosso batismo, o nosso batismo ele é por imersão. Né? E é por um sacerdote real. Então Jesus tinha um pastor, João Batista. Tu então, sabe por que, que muitas igrejas aí elas estão, é, elas estão em decadência, pobreza, miséria, é, desgraça. É, às vezes a gente vê muita desgraça mais na igreja que no mundo, quase, porque sabe aquela pessoa que. Sai de uma igreja, abre outra igreja e começa a batizar as pessoas. Ela saem em rebeldia com o seu pastor. E tem bastante, né? tem bastante, tem disso. bastante disso. Tem, bastante, tem bastante disso. Ela sai em rebeldia com o seu pastor, briga, uhum. maltrata, não respeita a autoridade e abre uma igreja. Abre uma igreja e começa a batizar pessoas. Aí, Tayane, é o, a, a pior maldição que existe na, na, na face da terra. Então nós temos que cuidar muito eh, quem vai ser o nosso pastor. Né? Uh, nós temos, uh, Jesus escolheu o João Batista, porque João Batista, você viu o filho de quem que ele era? ele era? Ele era filho de um pastor, filho de uma mãe que vinha de uma aliança sacerdotal. Ele tinha autoridade, ele nasceu dentro do templo. Né? Ele, ele conhecia todas as escrituras, conhecia a lei. Ele era alguém que tinha validade diante de Deus. Porque não adianta eu sair, abrir uma igreja, começar a batizar pessoas se eu não tenho validade dentro em Deus e nem nas leis de Deus. Por exemplo, uma igreja que não tem CNPJ. Você acha que essa igreja é legal? Uma igreja que não está dentro das leis. Você acha que essa igreja é legal? A Bíblia diz assim: esteja submisso sobre uh, todas as leis terrenas (Romanos 13). Então, nós temos que cuidar muito quem nós se batizamos. Nós temos que cuidar muito o nosso pastor. Quem é o nosso pastor? Uh, eu pergunto sempre para uh, o pessoal da igreja lá. É, geralmente, quando tem, porque pastor também tem muito problema para resolver na igreja. Eu sempre, eu sempre faço as minhas ovelhas refletir. Eu, eu pergunto para elas: eu, eu, vocês sabem quem é o pastor de vocês? O pastor de vocês já casou três vezes? O pastor de vocês já adulterou? O pastor de vocês é isso? O pastor de vocês tem processo? Aí eles refletem: não, pastor, não. Nós conhecemos a vida do pastor. Eu disse: então, reflita quem está sendo o teu pastor. Então, Jesus também escolheu um pastor, mas não foi qualquer pastor. Jesus escolheu João Batista, o homem do alto escalão dos sacerdotes. Então, ele se submeteu, ele disse: é preciso que se cumpra toda a justiça. Jesus não veio burlar a lei, Jesus veio cumprir a lei. Porque se ele sair pregando de qualquer forma, ele não tinha legalidade, nem de Deus e nem dos homens. Olha só, fica aí então né, essa explicação, porque muitas pessoas também acabam confundindo, né? João Sim. Batista, ele era uma pessoa preparada Por para realizar parado. o batismo, ele já vinha dessa linhagem de pastores, Sim. né? Sim, linhagem sacerdotal, o pai dele, Zacarias, trabalhava dentro do templo, ele queimava incenso, ele era da alta, do alto escalão dos sacerdotes, para é, entrar no lugar dos incensos, dos santos, dos santos, era só pessoa consagrada, a dedo, porque se entrasse indevidamente morria fulminado. Deus matava, se a pessoa entrasse em pecado dentro do santo dos santos, morria na hora. Tantos que os sacerdotes tinham umas vestes e embaixo tinham os sininhos nas vestes. Ah, por, olha só, porque quando eles entravam no santo dos santos, enquanto os sininhos estivessem fazendo barulho, era porque o sacerdote estava vivo. Se parasse de fazer sininho, o barulho dos sininhos. Sinal que Deus tinha fulminado, o sacerdote estava em pecado. Nossa, olha só. É, é muito interessante e muito profundo essa aula. E está tudo aqui na Bíblia? É que as pessoas têm, elas, elas esquecem, elas uma coisa muito perigosa que nós temos aí é, é umas linhas de pensamento é, fora da Bíblia. As pessoas ouvem falar de, de, de Jesus e dos, dos discípulos de Jesus, elas acham que é uma coisa e é totalmente diferente. Bom, eu pergunto para você. Qual era a ideia que você tinha dos discípulos de Jesus antes de você conhecer o pastor e de, nós, de eu mostrar para você biblicamente? Bom, a ideia que a gente tem é que eles eram pessoas muito uh, cultas, né? uhum. digamos assim, que, mas na verdade não, eram pessoas que tinham falhas, mas tinham também as suas qualidades. Assim, antes de você é. conhecer o pastor, você sabia que os discípulos de Jesus era alguém eh, que eram muito bem financeiramente, que eram pessoas, uh, pessoas de, de um alto escalão? Não. Não? Não. Pois é, você achava que eles eram todos pobres também? Como eu aprendi também? Sim, porque na verdade é essa, é essa a mensagem que nós aprendemos, né? É. Porque é aquela coisa que a gente sempre comenta, o senso comum, né? É uma informação passada para uma pessoa e aquela pessoa. Informação vai passando, errada e vai sendo levada. Vai sendo passada e aquela informação dita muitas vezes acaba se tornando uma verdade é. para quem não, não vai atrás. Exatamente. Né? Um, por exemplo, não sei se você já não ouviu algum versículo bíblico que dizem que é versículo bíblico. Por exemplo, o cair do homem ou levantar de Deus. Você já ouviu isso? Essa frase? Já ouvi. Eu já vi ser ministrado em cima do púlpito. Pergunte para mim onde é que está na Bíblia. Se alguém se alguém achar esse versículo, eu dou o, aquele carro que eu ando ali que vale 100 mil reais de presente. Se alguém achar esse versículo, eu já vi pregado em cima do púlpito. Se tu entrar no YouTube tem isso. E já vi de igrejas aqui ao redor de nós Pregar em cima do púlpito. O é do homem ou levantar de Deus não existe. Por que, que isso está se disseminou nas igrejas uma falsa teologia, uma teologia mentirosa que não, não é nada a ver biblicamente. É, hoje tem gente que acha que nós, pastores, somos preconceituosos. Eu não sou preconceituoso. Eu aceito qualquer pessoa na minha igreja, sabia disso? Qualquer tipo de pessoa. Essa semana tinha um irmão, é, tem um irmão que chegou novo, ele tem muita tatuagem, e ele disse para mim assim: que ele se sentiu muito em casa na igreja, pela maneira que eu recebi ele. Porque ele foi numa outra igreja e essa outra igreja discriminaram ele. A primeira coisa que o pastor... Isso o chega... pastor acaba afastando muito as pessoas não. da igreja, né? Essa questão uh, da pessoa chegar ou dela estar com alguma tatuagem ou com algum piercing. Exatamente. Ou até mesmo pela sua opção sexual, elas acabam sendo uh, discriminadas, né? Nós e estamos, não nós estamos lá para chamar elas para lá, porque lá ela aprenda a verdade hum. e ela procure Jesus e mude. Nós não estamos, o pastor, eu não estou lá para julgar. Então, assim, as pessoas. O pastor César, eu vou te mostrar uma linha de pensamento. Tá? Eu vou te mostrar uma linha de pensamento, eu vou te receber bem, vou te é, te abraçar lá na igreja. Como é que a pessoa vai mudar se a pessoa não, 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 não vai na igreja para ouvir a verdade? Aí as pessoas ficam discriminando uma coisa do diabo, isso é uma coisa do diabo. É a pior armadilha que o diabo tem, fica discriminando as pessoas, e daí as pessoas não vão na igreja. Eu não tenho problema, se chegar uma pessoa lá, como você falou, um homossexual, eu vou receber de braços abertos, vou receber ele de braços abertos dentro da minha igreja. Eu não vou apedrejar ele, ele vai sentar lá, ele vai ouvir o culto, ele vai repensar, se ele quer mudar, ele vai vir até o pastor, vai dizer: Pastor, eu preciso da sua ajuda. Eu vou dizer, eu vou instruir ele para ele como ele se comportar na igreja, ele vai ficar lá, vai ser bem-vindo e vai ser curado, se ele quiser. Né? Agora, o, nós, claro, nós, a, a igreja tem uma linha de pensamento. A, a, o que rege a igreja é a Bíblia. Né? Então, Jesus disse assim: eu vim para os pecadores, porque os sãos não precisam de médico, mas sim os doentes. Então, quem está doente? Quem está doente é quem está tá no pecado, quem está com um monte de problema. Então Jesus disse que veio para esse tipo de pessoas. Então, é esse tipo de pessoas que nós, que nós temos que levar para a igreja. Porque tem algumas pessoas que elas estão numa vida toda errada, porque o problema está lá dentro da casa dela. E aí, se ela não ir para a igreja, ela não teve exemplo, não teve nada, Taiane Vai virar no que é aquilo a sua vida. Então, nós precisamos de um pastor. Exatamente, olha só. E só para, fazendo mais um comentário nisso que o pastor estava falando, a Bíblia também fala daquela questão de venha como estás, né? E quando Jesus estava na terra, ele ajudava as pessoas que precisavam de um auxílio, um Sim. apoio até aquela história que o pastor comentou antes, em relação à prostituta, né? Que uhum. as pessoas queriam... Julgar ela, queriam apedrejar, e Jesus fez ao contrário, na verdade, ele perdoou o pecado dela, acolheu ela. né? Sim. Então a gente vê essas diferenças: né? que Jesus não era um julgador, ele veio trazer a verdade, a salvação. Sim, né? eu só quero fazer um, uma, uma, uma pequena correção. Eu sei que você, você ainda está conhecendo a, a palavra. Não existe esse versículo, venha como está. O versículo que existe na Bíblia é, é o seguinte: vinde a mim todos os cansados. E oprimido, e eu vos aliviarei. O meu fardo é leve e o meu jugo é suave. Esse versículo, isso que você citou, também tem pregação dentro da igreja. Existe muito. E existe pregação dentro da igreja, e não está na Bíblia. eu o desafio qualquer pastor que está me assistindo, se tiver qualquer pastor de qualquer lugar, vir aqui na sexta-feira que vem me mostrar se existe esse versículo. Qualquer é desafio, de qualquer um aqui. Ao vivo, para nós, esse versículo não existe, não é bíblico. Esse versículo foi inventado, sabe por quem? Foi inventado por alguém que tem interesse de ir para a igreja, igreja e não mudar. Distorceu. Então, distorceu, distorceu. É, na verdade, assim, nós somos... Uh, eu acreditava que era um versículo. Não, não, <laughs> não, não é? e eu, eu te entendo, e não estou te julgando porque você não... Uh, não é, não é, a tu, não é a tua área. Tu está fazendo teu papel aqui como repórter uhum. para nós fazer o programa. A minha, é, você sabe de, de, de jornalismo? Eu conheço. Eu conheço de Bíblia, porque se tem alguém que que sempre conheceu aquilo que fez desde quando eu fui vendedor, eu, eu tive, fui representante é, comercial. Eu tive muito, ganhei muito dinheiro porque eu sempre dominei o que eu faço. Eu conheci o meu eu não precisava nem de catálogo para mim vender meus produtos. Eu, eu, eu sempre me aprofundo muito. E quando eu fui para Jesus, eu fiquei seis meses trancado na minha casa lendo a Bíblia, de Gênesis e Apocalipse. Para entender bem o que dizia para conseguir. Ler passar... E depois uhum. eu fui estudar. Eu fui, depois Ainda depois de ter lido toda a Bíblia, eu fui fazer. Eu tenho uh, duas faculdades completas de teologia e tem uma terceira que está incompleta porque vem a pandemia né eu fazia faculdade em passo fundo na Fatergues, de teologia e aí vem a pandemia não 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 teve mais aula né então não existe esse versículo bíblico vinde a mim como está se alguém disser que existe eu tá desafiado tá desafiado vir aqui e te dou mil reais ainda se você me provar me mostrar esse versículo bíblico não existe e tem mais outros vários é, versículos que dizem que é da Bíblia e que não é da Bíblia isso, isso foi inventado por uma isso foi inventado por uma por uma ideologia que quer destruir o Evangelho. Olha só e dentro desse mundo cristão a gente verifica isso né Pastor também tem várias ideias dentro uh, dessa da, da teologia cristã uhum. é, e aí acaba a verdadeira essência digamos assim a verdadeira mensagem acaba se perdendo acaba né? se perdendo não tem efeito o remédio quando não é dado na dose certa ele mata se você vai tomar um remédio, por exemplo, eu estou fazendo um tratamento nos meus dentes, porque eu sempre fui um cara que tive muito medo de dentista, sabe, Thaís? E, e eu fugi um pouco do dentista quando era criança. E agora eu estou fazendo um tratamento que vai um, um, uns três anos. Eu vou mexer em muitas coisas no meu, nos meus dentes. E aí, eu tinha medo de ir no dentista. E quando eu fui, agora esses dias, eu precisei tomar uns antibióticos. Ela disse assim para o senhor toma esse antibiótico aqui, ó. certinho, porque se o senhor tomar mais, vai lhe fazer mal. Era muito forte. Né? por um problema que eu tinha na gengiva. Eu tomei certinho, solucionou. Então, ela disse: Se o senhor tomar mais, vai lhe fazer mal para a saúde. Então, remédio, se tu tomar em dose alta, vai te matar. Tem tá. que ser a dose certa, tem, certinho. Tem que ser a então. dose certinha. Então, a palavra também ela tem que ser certinha. Certo. Sabe por quê? que tem muito pastor aí com a igreja pobre, né? que não tem dinheiro nem para pagar o aluguel? Não tem dinheiro, eu até quero convidar você para ir lá. Agora nós vamos inaugurar a parte de baixo da igreja, vai ter cozinha, vai ter churrasqueira, vai ficar, tá ficando coisa mais linda na nossa igreja. Vou convidar você para ir lá no almoço conosco, para você conhecer a igreja. E depois você passar aqui pro pessoal o que que você achou da igreja. É, porque tem pastor hoje passando fome, carro velho. Sendo destruído por falta de conhecimento. O ser humano perece por falta de conhecimento. Quando você se... Eu, porque eu pass... no início, essa teologia maldita aí, do, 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 de, toda errada, tentou me pegar. Mas só que quem estuda não fica enganado. Quem Deus chama... Até por isso que ele... Ah, esse está na Bíblia. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. E a verdade vos libertará. Exatamente. João 8,32. 32. Está no livro de João 8, 32. Então, é, é muito perigoso você não conhecer a verdade. A, tu anda cego o resto da vida. Olha só, fica aí então o recado, né, a gente vai conversando, né, pastor, e aí a gente, a, a, a Bíblia, né, a Palavra de Deus, ela é tão ampla, né, que é. tem vários assuntos aí. Que se nós ficar aqui, nós ficamos três horas aqui falando de <laughs> Com Jesus. Com certeza, e nós temos aqui, pastor, muitas pessoas participando aqui da nossa programação, eu vou ler os comentários, olha só, a Sabrina que está aqui conosco, a Sabrina Domingues comenta o seguinte, hoje vai ser top, amém, né, que seja... Temos também aqui a Bruna Fagundes Rubo, que diz o seguinte: Até Jesus teve um pastor, que nós comentávamos antes em Sim. relação a, ao João Batista, né? Até Jesus teve um pastor e tem gente que acha que não precisa ser pastoreado. Olha só o recado aí da Caroline, da da Bruna, né, na verdade tem também a Caroline Tasquin que diz o seguinte meu Deus é forte ela continua também depois né? ela diz misericórdia se ungem o pastor, se ungem de pastor e acabam com a vida das pessoas tomem cuidado com uh, o que vocês põem, quem coloca a mão na cabeça, né, de vocês para orar. A Sabrina também comenta, ó, uh, os, uh, uh, eles saem dos, uh, dos lugares, né, do boteco, às sete horas, e às oito horas vão pregar, se Meu... auto intitulando pastores. Deus é, do verdade... céu. Acontece isso, né, pastor, Acontece, acontece. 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 E a Thaís Karlinski Semenuk comenta o seguinte, que programa abençoado. Tem também a Miriam Souza, né, que estava conosco aqui Sim. na semana semana passada ela diz o seguinte glória a Deus pela vida dos nossos pastores e depois ela acrescenta né programa top realmente né pastores são é, vários ensinamentos né e o bom assim que que tem esse esclarecimento também para é. saber as diferenças do que que é do, do, do que que não é né então é bem importante colocar mas pastor falando aqui do nosso tema né daqui a pouco tem o um sorteio, sorteio hoje aqui no programa. hoje nós acho que passou um pouquinho mas não tem problema olha só então nós estávamos falando sobre João Batista, e o pastor comentou que até Jesus foi batizado. Exatamente. Falando tanto do batismo, eu gostaria que o pastor explicasse, então, o conceito de batismo. O que é o batismo, assim, realmente? O que é o batismo? O batismo é uma confissão de fé pública. Quando você se batiza, você declara para todo mundo que você é um seguidor de Jesus. Isso, a Bíblia manda nós fazer isso. Então, a fé, o batismo é uma confissão de fé pública. Né? Então, para você que está me assistindo, quando você se batiza, você está dizendo, ó eu estou me batizando, eu sou um seguidor de Jesus. Você está admitindo para todo mundo que você é um cristão. Né? Tem, que, tem que ter testemunhas, tem que ser na frente de, das é, pessoas. Na verdade, é o pastor, o pastor faz o batismo. É público, né? É público, todo mundo vai ficar sabendo. Ó, aquela pessoa se batizou, está dando testemunha de Cristo, né? que se tornou um seguidor de Cristo. Então, o batismo é uma confissão de fé pública. Né? Aí... Vai ter logo a outra pergunta. O que, que o batismo né, representa? Que nós vamos responder juntos essas duas perguntas aí. Já me adiantei um pouquinho <laughs> é, para não embaralhar a cabeça da pessoa. O que é o batismo? Uma confissão de fé pública. O que, que o batismo representa? O batismo representa um novo nascimento. Sabe por que, que Jesus foi lá? Ó, veja que Jesus foi até o Rio Jordão. Ó, olha aqui ó. Por esse tempo, dirigiu-se Jesus da Galileia para o Jordão, a fim de que João batizasse ele. Ele foi até o Rio Jordão, tá? Por que, que ele foi até o Rio Jordão? Ele foi até o Rio Jordão porque lá João Batista estava batizando as pessoas. Quando você. O nosso batismo é feito por imersão, não por dispersão, só largar a água na cabeça. Por quê? O batismo representa a morte do velho homem pecador, sem Deus, quando você mergulha. Você foi sepultado. Quando você levanta, você se torna uma nova criatura. Veja que olha, olha que interessante em, em Mateus 3,16: Batizando Jesus, logo saiu da água, eis que ele abriu os céus e viu o Espírito Santo descendo sobre ele. Logo que ele desceu, tá? foi batizado. Quando ele subiu, o Espírito Santo, né? o, o, o Espírito Santo venho sobre Jesus, o Espírito de Deus, né, a paternidade de Deus vem sobre Jesus. Então, o batismo representa uma, a morte do velho homem pecador e o nascimento de uma nova pessoa, uma nova pessoa com outra outros pensamentos, outra visão, com outro comportamento. Geralmente, quando a gente come, quando Deus começa a trabalhar na nossa vida, a primeira coisa a gente começa a mudar em tudo, a gente muda em tudo, muda gesto, muda o jeito de falar, muda o jeito de se comportar. Aí é um sinal que Deus está interessado em você. E glória a Deus, quem for interessado, Deus tiver interesse, né? Porque para Deus ele é Deus é amor, mas Deus ele é ele seleciona, viu? Não, Deus Deus não, não sai catando qualquer um aí não, né? Ele vai ele, ele vai até aquele que verdadeiramente se arrepende. Deus não está interessado em qualquer um, sabia disso? Agora me veio uma ideia que uh, que eu estava pensando. Uh, muitas pessoas têm essa ideia de um Deus assim muito místico, uhum. né? Que uh, quando você vai falar com Deus, você tem que fazer aquela oração ou reza assim com palavras difíceis, digamos uhum. assim. Repetidas? Repetidas, não. né? Não é exatamente essa a ideia de Deus. Você pode conversar com Deus normalmente? Sim. Quer assim. ver o que que Jesus? Quer ver como que Jesus é, Jesus nos ensina? orar, aqui, ó, Mateus 6,6, Portanto, ó, olha aqui eu tenho, né? Ó. Leia aí você, ó, aqui, ó. Portanto, Mateus 6,6, seis aí. Aí, Leia aí. Jesus ensinando como orar. Aí oração dominical aí. Pode começar aí. Aqui, ó. Ah, sim, aqui. Portanto, diz assim. Portanto, vós orareis assim. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, faça-se a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não deixeis cair e não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Jesus nos ensina a orar. E loguinho para baixo Jesus diz assim: entra no teu quarto, fecha a porta e ora dessa forma. Você entra lá e você fala, Deus, não, essa... sabe como é que eu falo com Deus? Às vezes, às vezes eu oro até sentado lá na igreja, às vezes eu estou lá na igreja, bem sozinho, eu sento no altar, e começo a falar com Deus, e Deus começa a falar comigo. Eu em casa eu oro de joelho no meu quarto. É, eu entro lá no meu quarto, falo com Deus, conto para Deus o que eu estou sentindo, falo para Deus o que eu estou sentindo. Nada daquelas, daquelas rezas decoreba, né? Eu, eu falo para Deus o que eu estou sentindo. E Deus vem e atende os pedidos daqueles que o buscam, né, Taiane? Deus é maravilhoso. E tem que ser também, pastor, que a gente vem falando, sempre fala no programa, tem que acreditar para aquilo acontecer. É, né? Tem que acreditar para Deus. Tem que ter fé. Né? Tem que ter fé para Deus agir na tua vida, deixar Deus entrar na tua vida. Muito bem, então, aqui temos mais participações aqui no programa. O Rudney Tasquim também comenta o seguinte, que bem são esse programa, né? O pessoal bem ligadinho aqui conosco e nós lembramos para você que você pode participar aqui da nossa programação deixa seu comentário para gente diz o que, que você está fazendo nessa sexta-feira como você vai aproveitar aí o fim de semana porque logo mais nós temos o sorteio aqui de dois grandes brindes para as pessoas que mais participarem e, pra, e que mais comentarem aqui a programação daqui a pouquinho mas antes né pastor nós Sim. temos mais uma questão aqui para abordar Vamos lá. que antes o pastor já deu uma, algumas pinceladas Sim. em relação a isso mas eu acredito que é bem importante também reforçar Sim. que é em relação ao batismo Sim. também, né? Nós falamos o que é o batismo, uhum. o que, que ele representa para as pessoas que vão para a igreja, para o cristão. Mas a outra uhum. questão é, é: quem pode se batizar? Quais são as pessoas que é, podem se batizar? Todo aquele que acreditar em Jesus e se arrepender, menos criança pequena. Nós não batizamos crianças. Por que, Jesus, ele. Agora vai ficar muito interessante. Essa pergunta, vai, essa pergunta é muito interessante. Para todos que estão nos assistindo, compartilhe o máximo que você puder aí, porque essa pergunta é muito interessante. É, quando nós vamos, nós lá na igreja, nós não batizamos bebê. Lá na igreja. Por quê? Porque Deus diz assim, que Ele nos ama e Ele nos respeita Ele nos deu o livre-arbítrio. Tá? É, me diga uma coisa aqui, Tayane. Eu pegar uma criança de 6 anos, de seis, de dois meses, de seis dias, e eu batizar ela, dizer você é uma cristã, seguidor de Jesus, é, que pecado essa criança tem e que poder de escolha essa criança tem. Eu não estou impondo algo a ela. Sim, tá, é tirando o direito de escolha, digamos tirando assim. Tirando o direito da escolha dela. Nós cristãos muitas vezes nós somos até mal interpretados. Mas nós somos quem mais respeitamos o livre-arbítrio do próximo. O livre-arbítrio, só para quem está nos acompanhando, é o direito de escolha. É o né? direito de escolha. Tanto que até Deus nos deu esse direito de escolha. Né? Então, veja bem: nós não batizamos crianças, nós só batizamos adultos, que é aqueles que se arrependem, né? ou quando a criança tiver lá uma, uma, uma faixa de 6, 7 anos, que ela pode. Eu batizo só depois de sete anos, né? e com a autorização dos pais senão eu não batizo. Porque eu não, não posso impor algo a uma criança que não fala, que não sabe o que ela quer ser o que ela não vai ser no futuro. Então, muitas vezes acho que os cristãos são, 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 são pessoas que não respeitam as escolhas. Os cristãos são os que mais respeitam. Me diga uma coisa, que direito eu tenho de impor algo naquela criança? É muito forte isso, essa pergunta. Eu falei que essa pergunta ia ser muito boa de responder. Então, nós lá, você se você chegar lá, você tiver um bebê, eh, nós vamos nós vamos apresentar a Deus. O que, que eu faço? Não é nem consagrar, é apresentar. Porque se consagrou para Deus, daí é outra história, só serve para altar. Tem, uma, tem essa diferença Sim. entre consagração de criança e, e apresentação. apresentação. E se, apre, se consagrou, você deu para deu Deus. A criança não vai para. Sabe por que, que tem muito filho de crente preso aí nas drogas? Ou pessoas que não são crente, que foram na igreja e consagrar a criança? Consagrar é dar para Deus. Quando você dá para Deus, aquela, aquela criança não serve mais para nada. Só vai servir para tocar, para cantar, para ministrar, só para ser sacerdote. Daí no caso seria que ela... Não, ela, ela carrega não, uma maldição. Ela não daria certo em outra, em outro, coisa, em outra vida, coisa a não ser servir a, a, a Deus. Exatamente. Aí, aí a criança carrega uma maldição por causa da vida. Por que tu vê pessoas que não dá certo em lugar nenhum? Vai ver o histórico delas que foram, foram consagradas na igreja. Isso é muito sério. É, não, não, se não se consagra sei. ninguém na igreja. Nós a apresentamos. O que, que eu faço com uma criança? Deus te apresenta essa criança até que, que o Senhor guarde ela, que o Senhor abençoe o crescimento, dê saúde, até que ela tenha idade para escolher o que ela quer. Né? Então, consagrar, quando você consagra, você deu. Acabou. No caso, ah, tem uma história na Bíblia também, que é a história de Samuel. Ele, no caso, foi consagrado a Deus. Sim, Samuel, sim, Ana deu desde que desmamou. Ela disse assim, ó, eu, se tu me deres, e tu sabe que Ana teve mais cinco filhos. Essa também, a Ana, no caso, ela também é uma das pessoas que não tinha filho que e não pedia para é, Exatamente, e ela, filho. ela disse, se tu me deres, Samuel, eu consagro e te dou. E ela, Deus deu o Samuel para ela e depois deu, deu mais cinco filhos. Mas Samuel foi para a escola de profeta, tanto que foi um dos grandes, dos, grandes, dos maiores profetas do, do Antigo Testamento. É muito forte isso. Consagrar e apresentar, existe mil coisas, mil é, mil diferenças aí, no meio. Então, se nós formos falar. Tem que saber bem a diferença é, para é, não fazer a consagração. Exatamente, não fazer a consagração. Não, é apresentar. Por que, quando nós vamos consagrar os obreiros, nós consagramos? Porque eles vão trabalhar para Deus. Eles são consagrados a Deus. Eles assumem um compromisso ali na igreja de guardar, de defender, de dar bom testemunho para outras pessoas e para a igreja. Consagrar e apresentar é bem diferente. Para ver, uh, pastor, que às vezes as pessoas fazem práticas cristãs e não sabem realmente. Todas E daí não, daí carrega não uma sabem adição. o que realmente significa. Uhum. E daí carrega isso uma é muito sério uhum. né? no mundo espiritual, digamos assim. Meu Deus, tudo gera uma aliança no mundo espiritual. Consagrou, deu para Deus, esquece não dá mais certo lugar, não. sabe por que que eu, hoje eu só cuido da igreja, eu, eu tive empresas, eu, eu, eu fui empresário que tive muito sucesso antes, antes de estar com Jesus, e chegou um ponto que quando eu comecei, quando eu estava terminando a minha faculdade, Deus já falou comigo, você vai ter que a escolher, ou você vai trabalhar no, no meu altar, ou você vai ser empresário, e aí, Deus usou outros profetas, né? e aí eu tive que fazer uma escolha, se você perguntar para mim, Pastor, tu se arrepende? Não me arrependo uma vírgula, porque Deus, Deus é maravilhoso comigo. Quando Deus chama, todo aquele que Deus chama Deus paga. Tanto que nossos programas aqui é, na, na TV, eu tenho boletos adiantado pago aqui. Eu devo, eu devo ter dois boletos antecipado aqui pago. Eu sempre pago as mensalidades aqui na TV é, antecipado. Por quê? Porque Deus é um Deus que quando ele, ele te chama Ele paga. E Deus paga melhor do que o mundo aí fora. Deus é Deus de Deus é o dono da prata e Ele te abençoa. Olha só sem palavras aí, né? Até para o próprio testemunho aqui do pastor que está aqui conosco, né? A gente fica ouvindo e refletindo, né? Aonde que a fé pode levar também Sim. todo cristão, todo aquele que acredita, né? O, o crente. Bom, nós falamos tanto, né, do nosso sorteio aqui em relação aos brindes e a Sabrina vai alcançar aqui para o pastor. Ah, o Sim. nosso copinho, em que vão ser sorteados nesta noite, então. Duas pessoas, né, pastor? É. A primeira, agora vamos sortear a sexta. Vamos sortear a sexta, que é uma cesta de doce. Vamos ver quem vai ganhar para as pessoas que mais comentaram aí na live ao longo desses quatro ou cinco programas ou mais, né, que já foram realizados do programa Minha Fé em Ação. Vamos? Sim. vamos fazer eu, vou, isso. eu vou chacoalhar aqui, ó, pessoal. Ó, eu vou chacoalhar aqui e vou dar para a Tayane. Ai, meu Deus, Tayane, tira o um nome aí. Vamos lá, então. <laughs> responsabilidade, é né? Tua, pastor? né, é, é, é Responsabilidade é então, tá, tua. Vamos lá, não vou olhar aqui tirei um Vamos lá pode abrir essa aí vai ser a, essa pessoa vai ser a ganhadora da sexta. Olha só, me sentindo a responsabilidade aqui de pegar o papelzinho e ler o nome, né? Vamos então ver. vamos ver quem ganhou. A Sabrina Domingues. A, <laughs> a Sabrina foi. A ganhar... Sabrina Domingues, então, a ganhadora da cesta de doces aqui de chocolate, né? No valor de quanto, pastor? De 250 a 300 reais. Olha só que maravilha. Então, parabéns para a Sabrina. Ela também comentou muito nos programas. Eu lembro que eu li muito comentário da Sabrina aqui na nossa programação muito merecido então e também claro nós agradecemos a todos vocês que participaram da live aqui da programação né pastor do é. programa minha festa vou deixar aqui mas continuem acompanhando o programa que vai ter mais sorteios o Natal e eu estou pensando em nós fazer algumas coisas aqui atender algumas cartinhas é, no Natal, algumas crianças carentes aqui. Nós, crianças? É, nós escolher algumas cartas, vamos juntos escolher, vamos fazer isso. Quero convidar você e nós vamos atender algumas cartas de algumas crianças carentes e entregar alguns presentes que a igreja vai, vai se disponibilizar a doar, é, até uma entregar umas cestinhas para eles, porque tem muita criança que não tem, ela não sabe o que é comer um doce no Natal, né? E, o Natal, ele representa. Na verdade, assim, eu, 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 o que, que o Natal representa? Já vou dar um pitaco aqui. Uhum. É, sabia que Jesus não está escrito o dia que Jesus nasceu na Bíblia? Ah, isso eu sabia. É, só <laughs> que nós... Come, é, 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 é comemorado no Natal, 25 de dezembro. dezembro sim. Então é melhor que as pessoas comemorem o nascimento de Jesus, porque a Bíblia não fala no 25 de, de dezembro, do que as pessoas comemorem outra coisa. Então, é, no Natal nós vamos ali. É, Escolheu, acho que umas 10 cartinhas aí, escolheu umas crianças e nós vamos é, fazer umas doações. É, eu quero passar em alguns é, parceiros meus, algumas empresas parceiras. Também quero ver se arrecada aí o dinheiro para nós comprar até umas duas bicicletas também, para pra entregar para as crianças carentes e Vamos sortear. Vamos pegar umas cartas e vamos sortear. E ah, essa vai ganhar uma bicicleta, essa vai ganhar uma cestinha. E você que está nos assistindo, não saia daí, que agora nós vamos sortear é, mais. É, um hidratante. Uma, hidra... Uma hidratação capilar. Uma hidratação capilar do Salão Sempre Bela. Vai estar aí o, o nosso logo, tá? Ao vivo aí. É, é da nossa parceira e nossa irmã Jamile, lá da Igreja Apostólica Monte Sinai, né? Você quiser fazer uma hidratação lá, ó, eu não sei muito o que é isso. Tá? Pode falar um pouquinho que eu não entendo muito dessas coisas. Vou deixar para ti. Olha só, então nós vamos ver quem será a próxima ganhadora, então ou o ganhador que vai ganhar, então essa, essa hidratação capilar, né? Tem aí a parceira que aparece na sua tela e vamos para o sorteio, né, pastor? Vamos para o sorteio. Vamos lá, então, eu vou pegar se você o precisar, você ligue aí nesse número aí, ó, ligue nesse número, marque com a Jamile que ela vai fazer um bom trabalho aí para você. Olha só que bacana. Vamos lá, então. Quem será? Quem será? Pronto, tirei um papelzinho aqui. A Miriam disse: Eu vou ganhar. Vamos ver. Vamos ver aqui. A Camila Gomes. Camila, oh, Camila, Camila Gomes. Gomes. Camila é. Gomes. Aqui até eu vou mostrar o papelzinho aqui. Eu não sei se, se a gente consegue pegar. Mas está aqui papazinho depois que pessoa quiser Não, não, tá tranquilo, tá tranquilo. Igreja, né, não, não, nós estamos aqui com umas quantas pessoas e a gente tem tem to total confiança em ti. Olha só, então, parabéns para a Camila Gomes, que ganhou então essa hidratação capilar, né? Que vai passar aí na, na parceira aí, na. Que, está, que apareceu antes ali na sua tela, né? E como o pastor reforçou, terá outros brindes ao longo da programação, ao longo dos programas, e mais no fim do ano, se aproximando o Natal, então, essa proposta de presentear as crianças, as crianças que precisam, né? As crianças carentes aqui do município. Pastor, vamos continuar então o nosso assunto? Vamos. Vamos continuar. Antes de qualquer coisa, eu vou, eu não vou poder deixar. Não vou deixar de falar do, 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 da pessoa que nos abençoou hoje. À né? vontade. É, hoje, quando, eu, eu, quando eu sempre eu chego aqui na, na, na TV, eu sempre trago uma aguinha para nós. E hoje eu fui ali no Strike. Né? Quero uh, convidar você quando com a tua família quiser vir ali, eh, jogar um boliche ali. Eu até amanhã eu vou vir jogar um bolichezinho. Eu cheguei lá, eu fui pagar no cartão de crédito das nossas águas, e o cara do Strike, o Renato do Strike. Ele disse assim: Pastor, aqui o senhor não, não vai pagar nada, as águas são é, de brinde para o senhor. Então, eu quero dizer que tem pessoas que são muito sensibilizadas com o pastor, com o nosso programa. Muito, Eu tenho empresários que estão é, se achegando pessoas que estão se achegando ao pastor através do nosso programa. É, tem levado muita ajuda espiritual então assim, nós somos gratos pela vida do, do, do Renato, ali do Strike e você não deixa de ir ali com a tua família é, fazer jogar um boliche é, ter um momento ali com a tua família é, ele é um parceiro nosso e uma pessoa assim que o pastor não pediu nada, ele me conhece né? a gente já tem uma parceria ele me conhece, quando eu cheguei ali, o pastor das águas é para vocês ali do programa, Vocês podem, o pastor pode levar, não tem custo nenhum. Então, ajude quem está nos ajudando, tá bom? Queria Olha deixar só. esse ganchinho aí. Fica aí um agradecimento especial aqui no programa Minha Fé em Ação. Bom, pastor, tem mais pessoas aqui participando conosco. O Rudinei Tasquim comenta o seguinte, que bênção esse programa. A Caroline também, né, ela coloca assim, esse programa tem tirado, tem tirado as vendas, do, dos olhos de muitos cristãos a palavra de Deus ela tem sido revelada verdadeiramente pela direção do Espírito Santo a palavra de Deus já diz que o povo se perde por falta de conhecimento ela yeah. afirma né uhum. então a Carolina Tasquinha aqui também sempre ligadinha na nossa programação né toda sexta-feira ela comentando com muitas pessoas da igreja e também outras pessoas aqui sempre ligadas na programação Bom, pastor, falando em relação, uh, continuando o nosso assunto sobre batismo, né? Nós estávamos Sim. falando da vida de João Batista, falamos. Vocês é, estávamos falando quem pode se batizar, e a outra pergunta que antes o pastor comentou também é como deve ser feito o ato do batismo? como, De que forma? É. E com quem deve ser feito? Na verdade. Esse batismo. Nós já respondemos nas primeiras, mas vamos falar uh, por, reforçar. Por pessoal reforçar para o pessoal entender. O batismo. Ele só pode ser feito uh, em um lugar que a pessoa é submergida. É por submersão, a pessoa tem que afundar totalmente na água. E ela só pode ser feita por um sacerdote, por alguém que tem uma legalidade. Sabe por que, que tem muitas pessoas que. Vamos reforçar e, e ensinar para as pessoas, porque é, muitas pessoas é, elas olham para talvez para Monte Sinai, tra, talvez para outra igreja séria que tem aqui na cidade, porque tem pessoas sérias aqui na cidade. Não é só a Monte Sinai, eu não, eu não sou um pastor que digo que sou o melhor de todos. Não, eu, eu acredito que tem pessoas sérias fazendo um trabalho sério aqui nas igrejas. Acredito que tem alguns pastores que estão na visão de Deus também. Então, o que, que acontece? É, essas pessoas é, têm que cuidar muito com quem que elas se batizam. Como é a pessoa que é pastor, como ela chegou a ser pastor... É, como ela se tornou pastor, se ela não saiu de uma igreja em rebeldia lá, desrespeitou roubou seu pastor, ofendeu o seu pastor e abriu uma igreja, aí quando essa pessoa abre uma igreja, nessa condição, ela é, ela está sendo é, ela tá sendo alguém sem o aval de Deus e sem o aval da autoridade, das autoridades terrenas sabe por quê, Tayane? Eu te pergunto assim um policial que é, tem má conduta na, na polícia, o que, que acontece? Ele é expulso e ele não pode mais atuar como policial. E a mesma coisa é os cristãos. Então tome muito cuidado. O batismo tem que ser por submersão, se possível num rio, senão uma piscina bem profunda, e com um sacerdote de Deus que seja bem casado, que tenha um testemunho de vida. Olha quem ele foi antes, o que ele foi antes de ser pastor, vigia, porque senão as pessoas estão mais amaldiçoada do que abençoada. Olha só, respondida então aí o questionamento. Uma outra questão também, pastor, a Bíblia também fala de um outro batismo, que existe o batismo nas águas e também o batismo que é o chamado com o Espírito, o Espírito Santo. Santo. Qual é a diferença entre esses dois batismos? Essa pergunta é boa também. Meu Deus, essa pergunta, pessoal, merece uns 30 compartilhamentos agora. Olha só, Jesus, eu vou te responder de novo biblicamente, Epa. Eu vou te responder de novo aqui, biblicamente, em Mateus 3,13. Olha de novo, eu vou ler de novo para o público ver. Por esse tempo, dirigiu-se Jesus da Galiléia para o Jordão, a fim que João o batizasse. Olha só: que João o batizasse. Ser, ao ser batizado, é, desculpa, me perdi. João o batizasse, além porém, dissuadindo, disse: Eu que preciso ser batizado por ti, João Batista, e tu vens até mim. Mas Jesus lhe respondeu, deixa porquanto, que assim vos convém que cumpra toda a justiça. Ele está falando das leis. Então ele admitiu: João Batista, ó, desculpa, João Batista batizou Jesus, e quando Jesus saiu da água, abriu-se os céus e desceu o Espírito Santo sobre ele. O batismo com o Espírito Santo nós recebemos imediatamente quando nós se batizamos. Está aqui? Está escrito aqui. Ó. Lê pro... No caso, não, não, é, não foi só Jesus que recebeu o Espírito Santo? Não, as depois pessoas... eu vou te falar. Depois eu vou te mostrar. Todas as pessoas recebem o Espírito Santo no batismo. Sabia disso? Lê para o pastor aqui. Ó. Uh, confirma para o pessoal aí. Então, diz aqui em Mateus 3, versículo 13: Isso. o batismo de Jesus. Por esse tempo dirigiu-se Jesus da Galileia para o Jordão, a fim de que João o batizasse. Ele, porém, o dissuadia, dissuadia dizendo, Eu é quem preciso ser batizado por ti e tu vens a mim? Mas Jesus lhe respondeu, Deixa por enquanto, porque assim nos convém cumprir toda a justiça. Então ele o admitiu. Bat, bat, batizar, batizando, batizado, perdão, Jesus saiu logo da água e eis que lhe abriram o céu e, e, e viu o Espírito de Deus descendo como pomba vindo sobre ele e eis uma voz dos céus que dizia este é o meu filho amado em quem me comprazo quando é que Jesus recebeu o Espírito Santo de Deus então logo que ele Eu, se batizou quando nós te batizamos nós recebemos o Espírito Santo agora nós vamos entrar numa outra coisa muito forte essa parafernália aí, não sei se tu já viu em alguns lugares, que às vezes, talvez até te segurou, de você ir conhecer uma igreja até hoje, as pessoas se jogar no chão e falar que estão recebendo o Espírito Santo? Uh, que no caso, uh, as pessoas falam outras línguas? É que Queria falam dizer? lá uns, uh, outras línguas. Li... Existe o falar de, em línguas estranhas? Existe. Mas não é nada a ver com o Espírito Santo. Tanto, as pessoas se confundiram. Vamos ler ato 2. O batismo com o Espírito Santo, você recebe, quando você saiu da água, você recebe o Espírito Santo. Se verdadeiramente você aceitou Jesus, você já tem o Espírito Santo. Vão dizer, pastor, mas lá em, alto, lá em Atos 2, quando o povo recebeu o Espírito Santo, e as pessoas. Eu quero dizer aqui para as pessoas: vocês que acham que esse rolar no chão, se babar, é aceitar o Espírito Santo, é estar recebendo o batismo do Espírito Santo, vocês estão recebendo os demônios. Olha o que, que diz em Atos 2, 1. Ao cumprir-se o dia de Pentecoste, estavam reunidos no mesmo lugar. Preste atenção. De repente, veio, um, veio do céu um som, como de um vento impetuoso. E encheu toda a casa, aonde eles estavam assentados. Olha só. Atos 2, leia para nós. O versículo 1, né? É. Ao cumprir-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente veio do céu um som, como de um vento impetuoso, e encheu toda a casa onde estavam assentados. E apareceram distribuídas entre eles línguas, como de fogo, e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e passaram a falar em outras línguas, segundo o Espírito lhes concedia que falassem. Pode continuar, que vai falar as línguas que eles vão falar. Tem um subtítulo aqui, então, né? O dom de línguas. Ora, estavam habitando em Jerusalém judeus, homens piedosos, vindos de todas as nações debaixo do céu. Quando, pois, se fez ouvir aquela voz, afluiu a multidão que se possuiu de perplexidade. Porquanto por, por cada um os ouvia falar na sua própria língua, estavam pois atônitos e se admiravam, dizendo: Vede, não são porventura Galileus todos esses que aí estão falando? E como os ouvidos, como os ouvidos falar? Cada um em nossa própria língua materna, somos, somos. Pastor, eu sou meia. Não, não tem problema. Não tem problema. Vamos lá. É, somos somos partos, medos, elamitas e os naturais da Mesopotâmia, Judéia, Capadócia, Ponta e Ásia ah, da Frígia. Até da, aí. Da, daí continua, né? Falando Isso, das Terra. Isso continua. O, eles, o Espírito desceu línguas de fogo, como se fosse é, não está dizendo que é, é, que aquilo ali era o batismo foi um mover de Deus tá foi uma visitação de Deus que encheu o povo mais ainda porque eles já tinham o Espírito Santo encheu eles mais do Espírito Santo e cada um falava nessa língua materna da Capadócia veja que eles, ele, ele, eles próprios o, aqui o, o apóstolo Lucas relata que eles começaram a falar a língua materna de cada um, porque existia da Capadócia, existia de vários lugares que estavam reunidos ali. Então, existe o dono de línguas, existe, mas tem que tomar muito cuidado. Veja que eles estavam assentados, não está escrito aqui? Sim. Então me diz uma coisa. E quando a gente vê esses rodopios se jogando no chão, se babando aí, as pessoas sendo envergonhadas, dizendo que é Espírito Santo, o Espírito Santo não, eles aqui não relata, relata que eles estavam assentados, né? Certinho. C certinho na igreja estavam assentados e receberam a visitação do Espírito Santo e foram mais cheios do Espírito Santo. Eles não foram batizados ali. Eles, eles foram mais cheios porque eles já tinham o Espírito Santo. Jesus, o próprio Jesus prova. Quando Jesus se batizou, saiu da água. Santo, ele, já, ele, ele próprio viu o relato que o Espírito Santo descendo sobre ele. Então, não, não adianta mais querer falar uma coisa, querer pregar uma coisa que não é. Está tá explicado o problema do povo. O povo anda perecendo, sofrendo por causa que não tem conhecimento. Tá? ele Então, na verdade, esse momento que eles estavam ali receberam foi, digamos, um reforço assim. Um reforço. Um reforço, mas eles já tinham já o Espírito, tinha o Espírito Santo. Santo. Imagina, eles já estavam hum. operando milagres. Como é que você vai operar milagres sem o Espírito Santo? Ele já é um batizado, daí nós estaria invalidando o batismo. É? E receber uma visitação do Espírito Santo é uma coisa, ser batizado é outra. Quando você é batizado, você recebe já o Espírito Santo. Você é filho de Deus, você é selado pelo Espírito Santo. Claro que nada impede de você ter mais um, uma visitação do Espírito Santo. Né? De você ser um pouco mais cheio do Espírito Pode Santo. Pode se manifestar por meio de outros dons, digamos Sim. assim, tem a ver, claro. Cura. Né? libertação tudo é o espírito santo que faz tudo isso é, dom de discernimento né é, dom de sabedoria né? tudo isso é, é, é vem do espírito santo existem vários dons então mas o mover aí que a gente vê muitas vezes aí isso aí é muito perigoso viu pessoal muito perigoso cuidado com que tudo que quem bota a mão na tua cabeça o que está na vida da pessoa vai para a pessoa olha só Bom é que continuando uh, o nosso assunto, né? Uma dúvida que às vezes algumas pessoas têm que vão dentro, uh, no caso começam a frequentar as igrejas, mas têm dúvidas, né? É, toda pessoa que frequenta a igreja que se denomina cristã, ela tem que se batizar? Tem, na verdade tem no momento que ela decidir. Não é obrigado, no pastor. Lá eu tenho várias pessoas que chegam para mim, a maioria e diz assim, eu quero me batizar. Nunca o pastor vai obrigar ninguém. Não é, não é o pastor que. Não, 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 não. Você não obriga nada. Quem convence é Deus. Quem convence é Deus. Tanto que você tem um livre-arbítrio. Se eu te obrigar, eu estou passando, passando por cima de algo que nem Deus não, não passa que é o teu livre-arbítrio. Tem aqui a irmã Nilva comentando: Meu Deus, quanto ensinamento. Olha só. Que benção. Nilva Marcante. Quanto ensinamento, meu Deus, essa foi curada da coluna lá, de toda a família lá é, que esteve presente e ela hoje se tornou membro da igreja, né? Através da cura. Então, o pastor jamais vai obrigar alguém. Jamais vai obrigar. É, mas o batismo é necessário, por quê? Veja que diz assim no livro de Marcos, ó. No livro de Marcos diz a seguinte, a seguinte passagem aqui, ó. Enquanto o pastor procura, Sim. eu vou ler algumas outras participações aqui da nossa programação. Fica à então, olha só, nós temos a Sabrina, né, comentando aqui conosco. As pessoas reconhecem de longe quem tem Deus. Parabéns, Renato, que seja uma bênção um strike, né, que antes o pastor comentou em relação às águas. Tem a Emily também, Viana, que diz o seguinte: que ensinamento, meu Deus. E claro, né, muitas pessoas se marcando também, né? Vai ter uh, sorteio, né? De mais brindes, né? Então as pessoas estão aí se convidando. E, claro, além dos brindes, todo o conhecimento, né? Todo o ensinamento teológico que o pastor está nos passando aqui, né? Desmistificando aí muitas Muita coisas, coisa. né? Em relação à teologia cristã. E, eu passo, e passo muitas lutas antes do programa e depois do programa. Olha é, só. É, ataques espirituais. Espirituais violento porque é, o mundo espiritual não fica feliz quando é, vem um, um pastor com, com conhecimento. É, não é que eu seja melhor do que ninguém, mas eu sei do, eu sei para quem Deus me chamou, né? Então a gente sabe que a gente tá tirando a, a, a dúvidas de muitas pessoas, de muitas pessoas. Olha o que, que diz a respeito por que, que tem que se batizar. Marcos 16:16 16, diz assim ó: quem crer e for batizar será salvo, porém quem não crer será condenado. aqui ó então, no caso, o batismo é, 16, 16. é pra, por causa da salvação. Por causa caso, da salvação. Né? Leia aí Marcos 16, 16 para o pastor. Vamos lá, então, Marcos 16, 16. Isso. Se quiser ler desde o 14, pode ler. Aqui então, finalmente apareceu Jesus aos onze, quando estavam à mesa, e censurou-lhes a incredulidade e dureza de coração, porque não deram créditos aos que o tinham visto já ressuscitado. Quinze, e disse-lhe, ide por todo o mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo, quem, porém, não crer será condenado tá bem tá bem tá bem claro, tá bem claro né é, eu e eu, eu, eu te digo assim então o pastor o pastor ensina cada um, vai, cada um escolhe o que quer fazer se você quer continuar sem se batizar tá aqui ó, eu eu ensino né ensino a, a Bíblia e eu ensino pela Bíblia lá na nossa igreja nós ensinando, ensinamos pela Bíblia uma coisa que eu quero aproveitar aqui e quero pedir o pessoal compartilhe muito é, às vezes as pessoas acham que a, a nossa igreja pode ser eu já vi muitas pessoas que chegaram lá e disseram assim: Pastor, muitas vezes nós é assim para vir aqui, porque nós achávamos que era igual a maioria que a gente visita aí. Ah, Monte Sinai é totalmente diferente, meu irmão. É, uhum. Lá na nossa igreja, é, Tayane, o pastor é, é muito de ensino. Eu ensino muito. É, Deus me deu um dom de ensinar. Desde o meu tempo de, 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 de criança no colégio, eu tive um, um dom de liderança muito grande na minha vida. Deus, é, sempre no colégio, eu sempre estava liderando tudo. Sempre estava à frente de tudo. Então eu puxava à frente. Os outros me seguiam, né? Então eu já era, um, eu já era o dom de Deus. Então, o que, que eu quero dizer? A nossa igreja é totalmente diferente. Nós zelamos pelo ensino. Nossa igreja, você vai chegar lá, não vai ter gritedo. tá? Você, se você chega lá. Eu quero eu até, já te fiz o convite para você conhecer a nossa igreja. Não tem gritedo, lá tem o louvor, tem a adoração. Lá o pastor prega. Eu prego como nós estamos falando aqui não tem aquele grito, aquele tendel aquelas palavras que sem nexos em cima do altar é ensinamento né? então é, é muito difícil para você ir até a igreja do pastor quer dizer assim porque tem pessoas que estão chegando lá e dizem assim, pastor é uma dificuldade para mim vir na sua igreja para mim chegar até a sua igreja é muito grande é difícil de você chegar na, lá na igreja onde o pastor é pastor porque quando você entra lá quando você entra lá você vai se tornar uma águia todo todo o conhecimento que você tinha de Deus que você pensava que tinha é, é zero perto do que você está aprendendo aqui né? e aqui o pastor ainda está só resumindo. Um, resumindo em uma hora eu vou fazer uma pergunta aqui, porque nós já vamos ter que encerrar mais cinco minutinhos vamos ter que encerrar eu quero fazer uma pergunta para ti Tayane é, antes de você conhecer o pastor e você estar nesse programa com o pastor você tinha uma visão de Deus né Sim, e, sim. e agora, qual é a tua visão depois que tu conheceu o pastor, o pastor começou você começou a trabalhar aqui com o pastor nesse programa, me diz assim quanto aumentou a, o teu conhecimento de Deus hoje, por cento na tua olha, visão, olha, eu posso dizer que 80% assim 80%, digamos assim. Eu já conhecia, na verdade, né, um pouco, né? Uhum. Não conheço tudo, acho que Sim. ninguém conhece tudo, né? Mas eu acho muito interessante essa questão de mostrar realmente na Bíblia. Exatamente. Né? De mostrar na Bíblia, de desmistificar, né, aquilo que a gente acha que é, mas na verdade não é, de ver assim verdadeiramente aquilo que está na palavra. Na né? palavra. É que na verdade é como você disse, existe uma existe uma falsa teologia. Ah, que pessoas interessadas, porque assim, ó, pessoas interessadas em escravizar os outros. Quando você entra na nossa igreja, você se, você se torna livre, você se torna uma águia, Você, a tua visão é totalmente diferente. Você vai olhar, uma coisa assim, você vai olhar, vai mudar totalmente. Outra coisa, as pessoas que entram lá, elas mudam de vida. Elas mudam muda em todos os sentidos só não muda quem não quer porque de Deus respeita se verdadeiramente você não quer uma Deus, escolha da pessoa uma escolha você não vai mudar então o batismo precisa por causa da fé pública e Jesus diz quem não é batizado não vai ser salvo porque significa que quem não se batizou não crê em Jesus é então, um símbolo na verdade que a pessoa ela acredita na, na Bíblia né acredita na palavra sim. e quer ter uma nova vida um novo nascimento um novo nascimento falamos. isso aí Bom, então, pastor, já chegando aqui, então, agora é o fim de mais um programa, né? Minha Fé em Ação, pois é. que é um programa, assim, que nós vamos entrando num assunto e é um, é um espaço de muita reflexão também, é. né? Porque a história, assim, a teologia cristã é muito ampla, né? E, e, realmente, como o pastor falou, se nós ficássemos conversando aqui sobre todos os assuntos, nós levaríamos horas. E tu veja os alcances que nós temos tido. Nós temos tido muitos alcances, né, Na, nesse programa. E muitas pessoas estão procurando o pastor, vindo até o pastor, é, sorrateiramente. Né? É, sorrateiramente, ao pastor, assim, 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 por, por causa do programa, por causa das visualizações no programa, nas visualizações dos cultos. Então, compartilhe esse programa. né E uma pena, né? uma pena que vai chegar ao fim. É, eu quero dizer que na próxima, próxima sexta-feira tem a, a, tem a, a Dirciante Tedesco. É, que é membro da nossa igreja lá, ela também é empresária. Vamos ver para nós sortear algo aqui para a semana que vem para todo mundo conhecer um pouquinho mais o, o trabalho dela de perto. É, o pessoal lá da igreja tem bastante pessoas é, que têm as suas empresas, porque o pastor eu, eu incentivo a pessoa a crescer, financeiramente também. Incentivo a pessoa a desenvolver, a pessoa a crescer. É. Isso é maravilhoso, né? Deus, quando ele vem, ele traz só bênçãos. Amém, aí Olha só, muito bem. Então, pastor, obrigada pela presença, pela companhia, por todo o conhecimento. E nós lembramos já para você de casa, né, que se você quiser rever aqui a nossa live, ela vai ficar disponível na página do Facebook Jornal e TV Bom Dia para você acompanhar, voltar, anotar todos os, os ensinamentos. Bom, então, já encerrando aqui então o programa Minha Fé em Ação. Nós desejamos a você uma excelente sexta-feira, um ótimo fim de semana e nos vemos, né, pastor, no próximo programa Minha Fé em Ação. Isso aí, tchau, tchau.